Olá, eu sou o Will e vocês já conhecem com várias dicas no Horta do Will. Hoje eu quero esclarecer uma dúvida com vocês. Eu ando pesquisando muito na internet, vejo vários vídeos na internet, vários vídeos excelentes. Também não posso deixar quando eu vejo alguma coisa que me incomoda, que não tem a ver, que tem algo errado, entendeu? Eu sou uma pessoa que vim do interior, fui criado no interior. Minha avó paterna já ensinava a gente desde criancinha, uns 4, 5 anos, já levava a gente para a horta, onde a gente produzia as plantas, as verduras para poder vender na cidade. Então, eu vi um sujeito, um youtuber aí, falando umas coisas, umas asneiras que não tinha como não esclarecer para vocês, ok? Então vamos lá. A primeira coisa que essa pessoa fala é sobre o adubo líquido, criticando o adubo líquido, que não tem os nutrientes do mesmo, o mesmo nutriente que tem na composteira, que o da composteira tem efeito, isso aqui não faz efeito nenhum. Vamos lá. Aqui eu tenho o adubo líquido feito da borra de café com terra que a gente coloca aqui dentro, né? A terra já vem junto com ela vários micro-organismos que ela vai ajudar na fermentação desse adubo. Como esse adubo não vai funcionar? Me responde. É brincadeira, né? A pessoa precisa saber do que está falando. Aqui vai fermentar. Esse adubo vai sofrer uma fermentação durante 4 dias. Então, quando ele sofrer essa fermentação, vai ser o período que a gente vai estar começando a usar. Esse de café a gente vai usar um pouquinho por semana em volta da planta. Por que vai funcionar? Ele tem os nutrientes, o oxigênio, né, que o café produz, o nitrogênio, desculpa, o nitrogênio que o café produz. Ele vai direto na raiz, vai direto na raiz. O que uma composteira faz? A composteira você vai jogar todo o seu resíduo da cozinha, o que você jogaria no lixo, a casca de banana, a borra de café, a casca de ovo, casca de chuchu, folha de alface, cebola, resto de qualquer coisa que você tenha na cozinha que serve para como nutrientes para você estar transformando em adubo ou na composteira ou aqui. Então, todos eles vão funcionar, precisa saber como você vai usar, ok? Então, aqui eu já expliquei para vocês como seria. Essa aqui é a borra de café, você vai jogar uma vez por semana e você vai deixar primeiro ela fermentar. Então, não tem como funcionar. Ela vai cair lá na terra, ela vai fazer o efeito que a composteira leva meses para poder fazer. Então, ela vai fazer imediatamente. Como ela já está decomposta aqui, ela já vai atingir as raízes e o processo vai ser muito mais rápido. Então funciona assim, não caia nessa, funciona assim, ok? Tenho aqui o famoso NPK. O NPK você tem que tomar cuidado. O NPK ele é potente, um adubo potente. Pode pesquisar na internet, super potente. Às vezes é mais potente do que esses adubos comprados, porque ele tem todos os nutrientes que uma planta precisa. Então, aqui nós temos o MPK. O MPK é feito da casca de ovo, da banana e da borra de café, ok? Tem gente que coloca canela e outras coisas. Ele critica também esse adubo, que é um super adubo muito potente, que a gente tem que ter até cuidado na hora de colocar na sua planta. Você coloca de 15 em 15 dias, bem um pouquinho em volta dela. O NPK tem o N de nitrogênio, né? O P de potássio da banana e o NPK e o K do cálcio, né, da casca de ovos, ok? Então não tem como não funcionar. Só temos que tomar cuidado com o excesso e principalmente com a acidez da borra de café. Então, se em excesso, pode
causar algum dano ou queimar sua planta. Então a medida tem que ser pouca, de 15 em 15 dias. Funciona muito mais rápido do que a compostagem, do que o material que você vai estar fazendo. Só para você fazer a compostagem, que vai levar minhoca, todo o material que você recicla da cozinha, isso daí vai levar meses para você produzir. Depois eu vou falar das minhocas, ainda que não são daqui do Brasil, que vem de fora e que pode acontecer o mesmo que está acontecendo com os caramujos africanos. Agora a gente está pagando uma consequência muito grande. Esse daqui é o adubo líquido. Lembrando que a pessoa critica todos os adubos líquidos, tá? Esse é o adubo líquido do esterco de galinha. Como que isso aqui não funciona? Isso daqui tá adubo purinho. Você jogou um pouquinho ali na sua planta, esse você pode jogar mais perto da planta. Só não pode jogar em excesso, uma vez por semana também. Bem pouquinho. Esse esterco de galinha que eu tava falando agora, ele vai direto na raiz. Ele ficou curtindo aqui em torno de 4, 5 dias. Às vezes eu deixo até mais. Aí depois eu coloco na garrafa, faço um furinho em cima para não dar gás, né? Ou deixo a tampa um pouco aberta. Ok? Então, aqui tem todos os nutrientes que vão direto na raiz. Não vai ter que ficar meses fazendo a decomposição dos materiais orgânicos que você joga fora da cozinha, na composteira, ok? Então, vamos lá. Eu tenho três exemplos aqui, né? Eu falei para vocês do MPK, da borra de café, que você coloca um pouquinho de terra. Esses vídeos tem todos eles aqui no canal Horta do Will. Então, vocês tiram dúvidas, vejam direitinho toda a explicação, que aqui eu tô dando uma resposta ao youtuber, né, que criticou o adubo líquido, entendeu? Aqui temos o MPK, a borra de café, adubo da borra de café com um pouquinho de terra, e aqui o adubo do esterco de galinha, ok? Então, a pessoa fala da decomposição, né, da composteira, onde você coloca minhocas. E ele mesmo cita que essas minhocas são minhocas africanas que são compradas de fora. Então, nada fora do seu habitat natural é benéfico. Já tivemos experiência com o caramujo africano. Então, ele fala da minhoca africana que você compra pela internet e que vem pela internet. Então, gente, mais uma coisa: nós estamos mudando o ecossistema. Nós estamos mudando, tirando uma criatura que é de lá do seu habitat, trazendo para o Brasil. Que a minhoca é importante, fundamental para a terra, para fazer a nutrição da terra, fazer a respiração da terra. Ela tem vários benefícios, mas cada um no seu lugar. Uma planta que você traz, que não é nativa aqui do Brasil, nós vamos ter sérios problemas. Vocês estão vendo agora das sementes que estão vindo da China. Então, está sendo recolhido porque não é daqui, não é nativa do Brasil. Essa minhoca africana não é nativa do Brasil. Ele fala de uma outra minhoca que ela consome tudo rapidamente, que não é brasileira. Ele fala que as que nós temos aqui, ela não serve para fazer essa compostagem, para triturar e fazer o humus de minhoca. Se não serve, as nossas não servem, então vai trazer lá de fora. Então, consequências teremos futuras. Provavelmente, em algum momento, uma minhoca dessa vai cair, vai entrar na nossa terra e vai começar a se reproduzir, que ela se reproduz muito rápido. Então, também, outra coisa, ele fala sobre sustentabilidade. Aqui, nós estamos com PET, que seria jogado no lixo. Então, isso aqui é sustentabilidade, isso aqui é ajudar o meio ambiente. Eu reaproveito, acabei aqui, depois eu encho ele de novo, encho outro, não jogo fora. Aqui eu tenho vidro, que além de ser perigoso, que poderia ir para o lixo, ainda causar um acidente qualquer quando você não tem os cuidados específicos, né, de colocar numa sacola separada, escrever,
que isso aqui contém vidro para que os garis tenham cuidado para eles não se ferirem, né? Aqui é vidro que seria jogado fora. E ali tem outro pet. Ele fala da sustentabilidade e de ajuda ao meio ambiente. Como? Primeira coisa que ele mostra é uma composteira comprada. Composteira você pode fazer em casa. Você pode fazer em casa de um litro de um galão de água, vários galões de água, né? Você corta ele e coloca ali dentro os nutrientes com a terra para decompor. Isso aí é simples, é fato. Então aí seria sustentabilidade, não comprando uma composteira pronta, entendeu? Então assim, tem benefícios fazer a compostagem? Claro que tem, todos sabemos que tem. O único problema que tem é que ele quer exaltar, falar que a compostagem é muito melhor do que o adubo líquido. Isso não existe, gente, não existe. Porque aqui vai fermentar da mesma forma, o produto vai estar fermentado, ele vai atingir a terra. Lá na terra ele vai também criar um vínculo com a terra, onde ele vai estar se adaptando e indo direto para a raiz da terra. Entendeu? Então todo o processo vai acontecer, porém a diferença é a rapidez. A rapidez para quem quer ter um resultado mais rápido. Composteira você vai ficar 3, 4, 5, 6 meses para você produzir, e se for produzir o humus, né? Que seria o humus de minhoca. Aí você teria que colocar a minhoca, tem que ser a minhoca que ele está falando, que vem de fora, que essa daqui não serve. Entendeu? Não serve. Então. É muito contraditório, entendeu? Todo momento totalmente contraditório. Deixa esclarecendo para vocês, todos dois têm benefícios, todos dois. Mas fazer a compostagem com minhocas de fora, eu totalmente sou contra, entendeu? Porque você vai estar trazendo um animal, uma coisa que não é daqui do seu habitat, não é um animal, né? Seria, você vai estar trazendo uma coisa que não é daqui do Brasil. Aí acontece o mesmo fato do caramujo africano. Então, eu prefiro fazer o líquido, que é mais rápido. Já tentei fazer o da compostagem, mas demora muito, muito tempo. E sinceramente, não tenho paciência. Não tenho paciência de ter que ir lá ficar esperando o material decompor. E a questão da minhoca, para mim, tá fora de cogitação. Não colocaria minhoca de jeito nenhum, entendeu? Então, se fosse para fazer compostagem, faria ela naturalmente, deixando acontecer naturalmente. É isso. Então, é outro ponto que para reforçar, eu já falei, mas reforçar de novamente. Se é para ajudar o meio ambiente, então a gente tem que reciclar. Nada de comprar produto. Comprar novamente o produto, sendo que você pode reaproveitar. Tem várias formas de você reaproveitar. Tem gente que já tem supermercado que joga caixa de isopor fora. Você pode fazer furinhos para fazer a plantação dentro, reaproveitando, fazendo a reciclagem. Então é isso, galera. Se é para falar, vamos colocar os pingos nos is, né? O adubo líquido serve sim e é muito eficiente, muito mais rápido. A compostagem com minhoca serve também, a semi-minhoca também serve, porém é um processo muito mais lento. Você vai levar 3, 4, 5, 6 meses. Eu já cheguei a fazer de desistir no meio do caminho. Então é isso, galera. Esclarecendo, né? Esclarecendo uma dúvida, pode continuar fazendo, pode acompanhar, veja como que faz. Aqui embaixo tá mostrando como que você faz os adubos líquidos, ou inseticidas, tem várias outras dicas. Olhe todos eles, curte, dando seu like, né? Quando eu falo curte, é dando seu like. Compartilha com seus amigos, se inscrevam, façam perguntas. As pessoas preferem fazer pergunta para mim quando me vê, se é alguém conhecido ou alguma pessoa do meu convívio, do que escrever lá embaixo. Pode fazer a pergunta lá embaixo, que eu vou estar respondendo, ok? E não deixem de fazer, continuem fazendo o adubo líquido, sempre com muito cuidado, porque tudo em excesso, já expliquei várias vezes, tudo em excesso não faz bem para a planta. Então, beleza?
inscreva no canal, deixa seu like, aciona o sininho e nada dessa de que compostagem é melhor do que adubo líquido, que dá adubo líquido não faz efeito. Mentira, faz efeito sim. Eu tô falando que eu tenho experiência, eu vim do interior, trabalho com isso há muitos anos e sei do que eu tô falando. E eu já fiz várias pesquisas nessas áreas. Se não servisse, eu jamais ia estar passando para vocês, tá ok? Então se aguarde para novas dicas, tem dicas super simples que às vezes vocês vão até rir, falar: "Nossa, eu não acreditava que existia isso, uma dica tão simples dessa". Então é isso. Um beijo no coração de vocês. Fiquem com Deus e não deixem de fazer o adubo líquido. Se quiser fazer compostagem, faz, mas não aconselho usar minhoca de outros países, ok? Porque a gente tem que usar coisas daqui do Brasil, nada de fora, entendeu? Porque não é o habitat dela. Se é minhoca africana, o habitat dela é lá, ok? Então vamos lá, deixa seu like, compartilha essa ideia com seus colegas, pode fazer pergunta, eu vou responder. Se eu não souber responder, eu vou pesquisar. E com toda a paciência vou responder vocês. Podem criticar também, sem problema algum, desde que tenha argumento para argumentar e comprovar. Que aí a gente conversa direitinho. É só deixar a pergunta aqui embaixo e a gente conversa e esclarece todas as dúvidas. Se você conseguir me convencer cientificamente que eles não têm utilidade alguma, que vai ser meio difícil porque eles têm todos os componentes. E então, eu aguardo a pergunta, aguardo suas curtidas, seus likes, seus compartilhamentos. Estou aqui pronto para responder. E vamos lá. Uma semana abençoada para todos. E fiquem com Deus. Um abraço. É tio Will, horta do tio Will aí. Compartilhe essa ideia, ok? Tchau.